Fala galera, hoje eu tenho uma dica muito legal para você de como colocar efeito em texto. Então, sem mais enrolação, vamos nessa pro Photoshop. Aqui a primeira coisa para fazer vai ser criar esse nosso texto, porém você também consegue seguir esse tutorial fazendo por cima de alguma imagem em PNG ou até mesmo alguma fotografia. No caso que eu vou escrever qualquer coisa mesmo, love, gerar um pouquinho mais de amor pra gente. E a partir desse momento eu posso distorcer também essa minha imagem, criando um pouquinho mais de efeito líquido, alguma coisa mais psicodélica. Como que eu posso fazer isso de maneira super simples? Através da ferramenta Liquify. Aqui em Filter, posso abrir a ferramenta Liquify. Ele vai perguntar se você quer converter para Smart Object, com certeza. Aqui na ferramenta eu vou utilizar a primeira opção, que seria o Forward Warp Tool com a letra W no teclado, e eu posso começar então a distorcer todas essas letras. Você pode definir o quanto que você quer distorcer elas. Eu quero alguma coisa um pouquinho mais reta, caso eu consiga, mas no caso eu não estou conseguindo, porém vou tentar o máximo possível. Perfeito. Tome um pouquinho mais de cuidado aqui com a letra O, para você não distorcer principalmente a parte de dentro, como eu acabei de fazer, porque senão você vai começar a distorcer muito essa fonte e talvez não fique muito interessante. E de resto, é somente ir puxando aqui para baixo, até chegar no limite que você achou interessante, a letra V, e igualmente também depois para a letra E. Depois de criar toda essa distorção, você pode dar um OK na ferramenta Liquify, e a partir disso eu já consigo agora aplicar todos os efeitos de cores. Primeira coisa então, eu vou duplicar essa nossa camada com Ctrl ou Command mais J no teclado, e vou também rasterizar para juntar o efeito de Liquify. Então clicar com o botão direito e Rasterize Layer. Com essa nossa layer rasterizada, eu vou abrir o seu Layer Style, clicando duas vezes por cima dela, e vou utilizar aqui o Color Overlay, utilizando alguma cor, por exemplo, esse azulzinho aqui. Vou dar OK, jogar essa minha layer para trás de todas, para trás da nossa camada original do Love, e através dessa camada de cópia aqui eu vou abrir o meu Free Transform com Ctrl Command mais T no teclado, e vou dar um Distort, clicando com o botão direito na tela e apertando aqui o Distort. Agora sim, segurando Shift, talvez eu possa gerar um pouquinho mais aqui pro lado. Não precisa ser muita coisa, somente um pouquinho. Vou dar um Enter no teclado, duplicar novamente essa camada agora de Love, Ctrl Command mais J no teclado, abrir o seu Color Overlay. Porém, agora eu vou utilizar alguma cor contrastante, como por exemplo esse magenta. Vou dar OK, OK novamente, abrir o Free Transform com Ctrl ou Command mais T no teclado e novamente também clicar com o botão direito e Distort. Porém, agora eu vou jogar para o lado inverso. Perfeito. Aqui eu já consigo um pouco de psicodelia nessa fonte, mas a gente consegue ainda melhorar muito, com toda certeza. Então, para fazer essa melhoria toda, eu vou selecionar todas as layers que a gente tem aqui, clicar com o botão direito e vou merger todas as layers em somente uma. Eu vou duplicar novamente ela e fazer basicamente o mesmo processo. Então, Ctrl ou Command mais J, abrir o Layer Style, porém agora, em vez de utilizar o Color Overlay, eu vou utilizar o nosso Channels, como se fosse recriar uma aberração cromática. Então, retirando alguns canais, eu vejo que eu tenho alguma combinação de cores aqui. Vou dar um OK, abrir o Free Transform, clicar em Distort e jogar para o lado que você queira. Aqui eu já consigo um pouco ainda mais de psicodelia. Vou duplicar novamente, abrir o Layer Style, clicando duas vezes na Layer. E aqui eu vou encontrar alguma combinação diferente, por exemplo, esse azul um pouquinho mais verde. Vou dar o OK, abrir o Free Transform, clicar em Distort e agora jogar para o lado ao contrário. Perfeito, aqui já tá ficando bem interessante, a gente tem combinação do azul para o rosa, ficou uma cor somando as cores frias, né? Eu achei bem bonito no caso, mas a gente ainda consegue melhorar um pouquinho ainda mais. Então, para fazer isso, eu vou juntar todas elas e agrupar agora. Posso colocar aqui algum nome nesse grupo, teste. E a partir desse momento eu vou criar uma layer zerada e abrir também o nosso Hue Saturation. Esse nosso Hue Saturation vai ser responsável já em mudar todas as cores através da aba de Hue. Eu já consigo alterar essas cores e encontrar algumas outras combinações. E eu gostei bastante daquela combinação um pouco mais fria mesmo, então vou manter nela. E vou aumentar também o nosso Saturation. Vou colocar aqui em 100%, acabou alterando, deformando um pouquinho, né? Não gostei tanto não, então vou colocar um valor um pouco mais baixo no Saturation. Perfeito. O que importa não é exatamente esse Hue Saturation, mas sim essa camada zerada que a gente criou antes. Essa camada zerada eu posso até mesmo nomear ela como Mix, e isso porque eu vou utilizar a nossa ferramenta de Mixer Brush Tool. Então, com essa ferramenta, para quem não conhece, ela é responsável em mesclar, em misturar todas as cores ou todas as informações de luzes e sombras. A gente consegue utilizar ela durante a limpeza de pele e em várias outras situações, como por exemplo agora. Então, utilizando essa ferramenta Mixer Brush Tool configurada dessa maneira, com quadrado branco, você pode dar um clique no quadrado e selecionar a cor branca. As duas primeiras opções ativas, 100% em todas as opções aqui de brush, não preciso mexer, não preciso mexer, e sample ao layers ativo.
ativo também é muito importante, porque a gente está com uma camada zerada, sem informação alguma. Então preciso ter ativo aqui sample all layers para ele pegar informações de todas as layers existentes, perfeito? Então a partir desse momento, com a nossa ferramenta configurada, já posso dar alguns cliques aqui na nossa imagem. E eu consigo observar então que eu vou modificando essa nossa cor. Posso aumentar o meu brush para pegar alguma área um pouco mais aqui em cima. E eu vejo então que eu já começo a modificar essas cores e basicamente criar o aspecto completo das cores, né, presente na nossa aba de hue. Então quanto mais eu vou dando cliques, mais eu vou preenchendo essa área aqui e encontrando combinações diferentes. Aqui chegou agora um azulzinho, para mim ficou legal, talvez eu queria ter um pouco menos. Não precisava de tantos cliques assim. E eu vou fazer também alguma coisa diferente agora. Vou abrir um outro mix aqui, outra camadinha zerada. Posso renomear também para mix 2, não importa tanto. E nessa mix 2, então, em vez de clicar simplesmente, eu vou clicar e arrastar. Dessa maneira, então, a gente vai conseguir trazer, né, uma repetição dessa fonte nossa e criando cada vez mais um efeito ainda mais psicodélico. Quanto mais eu arrasto para baixo, mais mesclado vão ficando todas essas cores, todas essas formas, e mais psicodélico ainda vai ficando todas essas fontes. Só tome cuidado para não passar aqui na fonte mesmo e arrastar para baixo, senão você vai ter uma repetição da própria fonte. Mas de reto você pode vir pincelando aqui e você vai encontrando cada vez combinações diferentes. Quanto mais você vai pincelando, ó, eu vou conseguindo mesclar e trazer mais a área branca aqui para baixo. Enfim, isso daqui vai ficando cada vez mais livre para você encontrar o formato certo, as combinações de cores certas, do jeito que você quiser. Lembrando novamente que eu falei no vídeo, essa técnica você vai conseguir utilizar em qualquer imagem também, não precisa ser simplesmente um texto, e do mesmo jeito ficaria muito da hora do jeito que eu estou mostrando aí para vocês agora. Então é isso, galera, espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo, de mais esse conteúdo. Eu andei um pouquinho afastado aqui do YouTube, sei muito bem disso, mas eu estava focado em abrir novas turmas para meu workshop online, então foi uma coisa bem desgastante, eu resolvi dar um time para conseguir pensar em coisas novas. Uma das coisas até mesmo que eu pensei é de trazer esses vídeos com um assunto mais direcionado ao conteúdo, sem muita enrolação, sem abertura muito grande, então quero mais dar um foco maior para o conteúdo, falar as coisas que realmente importam. De todo jeito, muito obrigado para você que está aí esperando novos conteúdos aqui no canal, que está acompanhando sempre os vídeos que eu posto. Se você está chegando aqui agora, se inscreve, se não for inscrito ou inscrito, eu agradeço muito todo tipo de apoio, é muito bem valioso e muito bem agradecido por mim. Então eu vou ficando por aqui e até a próxima.